Superbands. Beleza, bem-vindos para mais um treino de corpo inteiro com elásticos, Superbands. Sem perder tempo, como sempre, vamos logo. Se você está em tempos de quarentena, de coronavírus, isso aqui é perfeito para você treinar em casa. Quando essa pandemia, quarentena toda acabar, também vai ser perfeito, você pode levar para sua viagem, para onde você estiver. Isso daqui é a coisa mais versátil que você pode ter para fazer exercício. É praticamente uma academia que você leva para qualquer lugar. E tem mais, deixa eu pegar aqui para vocês verem. Com esse negocinho aqui, ó, isso se chama uma âncora, para você prender em portas. Você pode, em vez de, eu vou prender aqui, ancorar nossos elásticos aqui, mas com isso aqui você pode botar numa porta e aí você ancora os seus elásticos em qualquer lugar. Sem mais delongas, vamos lá, vai ser aquele treino rapidinho também, 20 minutos, meia horinha, corpo inteiro. Então, para começar, vamos fazer uma variação de agachamento. Vamos pisar aqui no elástico, um pouquinho, distância dos nossos ombros, às vezes um pouquinho mais, e levantar lá em cima. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Largou. Pega o mais pesado, uma tensão maior. Pega o elástico roxo. Vamos fazer um stiff. Quer dizer, pega o elástico que você quiser, né? Tô pegando o roxo porque eu vou explicar no intervalo. Pisou o mais para a ponta do seu pé que você conseguir. Mantenha a perna quase reta, semiflexionada. E trouxe. Mantenha a perninha que vai descer. É o seu tronco. Fazer um movimento de hinge, que nem os americanos falam. Trabalhamos nosso posterior de coxa nesse exercício e no anterior quadríceps. Então, estamos com a perna bem coberta. O elástico tem um problema. Quando você começa a treinar um tempo como eles, não é que nem na academia, que aqui você acostuma, tem seus calinhos. Ele dá uma fudida na sua mão, de leve. Portanto, se você tiver uma luvinha de academia, eu aconselho você a usar. Se você usar uma ou duas vezes, não tem problema. Se você usar por meses o elástico, vai começar a ferrar sua mão um pouquinho assim. Então, luvinhas não são uma má ideia. Descansamos. Vamos lá. Mais um agachamento. Bem elástico. Dessa vez só 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou permanecer com o roxo e vou aumentar a tensão adicionando um vermelhinho. Vamos lá. Boa essa, hein? Ai, quero que esse corona acabe logo. Não é nem pelo exercício, que o exercício eu tô fazendo tranquilo aqui, mas... Porra, ficar em casa, descontar. Vamos lá. Tô marcando nosso tempo aqui. Aí, vou diminuir. Não tenha medo de aumentar ou diminuir sua carga. Vai o que você está achando. Hoje eu não estou nos meus melhores dias, mas é isso aí. O importante é a consistência. Mesmo quando você está cansado, sem saco, vai lá, faz. Vamos lá. Então, quase acabando. A última, 15 repetições explosivas. Não precisa fazer com a sua amplitude total, por exemplo. Até aqui, faz pam, pam, menos. O negócio é trabalhar a explosão. E você também vai descer a tensão. Então... Para o agachamento vai ser o preto. Posterior, vamos fazer só o roxo. No agachamento é não descer tão lá embaixo. Aqui tá bom. Em vez de descer aqui, a gente desce aqui, tá bom. Vamos lá então. 1, 2. Próximo. Vai pra lá. Matamos perna. Próximo. Peitoral. Dorsal. Mas antes, água. Vamos usar isso aqui como âncora. Como eu falei, vocês podem botar isso aqui numa porta também. Que aí vocês passam o elástico aqui por dentro. trava isso aqui na porta, o elástico vai por dentro. Fácil, né? Vamos lá. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Sete, oito, nove, 20. Troca o lado. Essa é uma técnica chamada de pré-exaustão. Perna na frente, sempre aqui, vou acompanhar o elástico. Esse aqui, ó, estamos fazendo na linha medial. 8. 20. Agora é o seguinte, costas. Use também isso daqui, a âncora. Se não tiver âncora, prende alguma coisa. Nesse caso, dá pra gente prender aqui nessa barra. Vamos fazer uma puxada. Segurou. Ajoelhou. Puxou. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Foi. As próximas 10 a gente vai ter que aumentar, então próximo da progressão desse preto aqui é o roxo, então vamos prender o roxo. A gente vai fazer peitoral com ele. E o próximo da progressão do roxo, o próximo elástico é o verdinho aqui. Se eu fizer aqui, dá pra ver melhor? Acho que dá. Vai ser, como esse daqui é mais baixo, eu vou, em vez de progredir direto pro verde, ah não, mas o roxo tá aqui, então vamos de verde mesmo. Vai ser uma progressão bem maior, porque fazer isso daqui e puxar aqui é uma coisa. Se eu puxar aqui, ó, para ficar uma distância boa minha pro chão, eu vou ter que puxar aqui, e isso aumenta a tensão, como se fosse o peso, muito, mas muito mais. Então vamos lá, vai ser uma progressão um pouquinho maior. Mas nada que a gente não consiga, né, pessoal? Vamos embora. Perna, braço e vamos de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou. E vamos de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Partiu pra fazer de costas pra vocês verem. 1, 2, 3, 4, 5. 8, 9, 10. Eles estão me ligando. Quem é? Marcela. Vou atender ela daqui a pouquinho. Seguinte, Estão vendo que não deu para fazer amplitude total, mas tudo bem, sem problemas. Terminou? Obrigado. Estamos compensando na maior tensão. Descansa um pouquinho, vamos fechar. Um, dois, três, quatro. Tô um pouquinho mais para frente. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quando você chega mais para frente, puxa mais o elástico, você aumenta a tensão. Portanto, fica mais difícil, como se fosse uma carga a mais. Volta para cá. Desceu e vamos lá. 1, 2, 3. A última vocês já sabem. A gente volta com a carga para fazer algo explosivo. Então vai ser uma carga mais leve. Volta o preto. Tô suando. Vamos prender aqui. Um pouquinho para frente. Quase um soco. Pronto. E já veio pra cá. Foi. Como são grupos musculares menores, né? Ombro, bíceps, tríceps. Vamos usar os elásticos mais levinhos, com menos tensão. Vamos começar com o ombro, que é o mais difícil. Partir para o tríceps. Quer dizer, não é o mais difícil, mas só que a gente tem mais força. Ombro, tríceps e o bíceps, que é o mais fraquinho de todos. Então, prontos. Ombro vocês já sabem, né? Vamos fazer o seguinte, aproveitar aqui tríceps com o roxinho. 1, 3. Vou colocar de lado. 3 e bíceps. Vou dar um bônus aqui pra vocês. Eu tô sem tempo, vocês viram que o telefone já tocou. Mas vocês podem fazer também outros exercícios para ombro. Um, dois, três, quatro. E faz do outro lado. Isso aqui é só demonstração, tá? Mesmo na quarentena, existe o tal do home office. Então a gente tem que trabalhar de casa também. Tríceps. Além dali, a gente pode fazer o seguinte. Amarra aqui. Não, faz esse aqui, ó. Tríceps francês. Um, dois, três. Isso aqui. Unilateral também, troca o lado, e bíceps também, pode fazer unilateral também. Troca o lado. Opa, peraí. Algo está errado. Opa! Peraí que essa hora já estou preocupado com o trabalho. Já falta oxigênio no cérebro. Então tá tudo difícil. Pegaram a ideia, né? Galera, eu vou encerrar a gravação. Terminar meu treino rapidinho. Eu tenho que voltar lá pra cima pra trabalhar, mas acho que vocês pegaram a ideia, né? As repetições vocês também já sabem. Primeiro set de cada exercício, 20, com calma, 1 segundo pra cima, 1 segundo pra baixo. Segunda série e terceira, 10 e 10. Normal também, sua cadência vai ser normal. E última série, 15 explosivas. Não precisa fazer também a amplitude toda do movimento não, pode fazer aqui só, coisinha mais curta. Mas é isso, galera. Mais um treino completo para vocês com os elásticos. A melhor opção para você treinar em casa, viajando, onde você quiser, sem necessidade na academia. Não se esqueça de deixar aquela curtida, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo, principalmente agora, nesse período de quarentena do coronavírus. É o que? Março de 2020 que a gente está gravando esse vídeo. Espero que o mundo não acabe depois disso. Então, galera, como sempre, valeu pelo fortalecimento. Deixo aqui meu abraço para vocês. Até a próxima.